Bom dia, pessoal. Estou aqui na escola primária completa do Bagamoi. Miúdos estão a passar aqui a contar piadas. Então, efetivamente, há um fenómeno estranho. Não é estranho, como quem diz, né? Já sabíamos que seria alguma situação. O Venâncio Moniano ganhou estas eleições. Eu estou a fazer uma ronda desde madrugada. Lembram-se daquele episódio que nós notificamos via Facebook de um nosso mandatário de Cambuquano ter sofrido um assalto, uma agressão, sofreu nas costelas, no braço. Nós metemos uma queixa, não é, junto à polícia. Efetivamente houve um auto aberto, fomos à CNE, pedimos a segunda via, não nos deram, não é, e impediram o homem, o nosso mandatário, de se fazer presente, não é, para fazer as reclamações, fazer os protestos. Os nossos delegados não estiveram presentes em Cambuquano. Ainda assim, os jovens e os polícias foram altamente competentes. Tenho que parabenizar os polícias. Estive em contato com alguns ainda esta manhã. Abracei-os, hein, de forma muito quente mesmo, porque eles foram muito heróis. Mas, em alguns sítios, a FRELIM mandou parar a votação. E este é um dos casos. Portanto, nesta escola, eu vou passar ali. Vou fazer um pequeno pause, onde ver depois o momento em que eu faço a imagem comprovativa de ter havido mesas de voto aqui. E é conforme prometido, como podem ver, o material de STAI está aqui. Portanto, as urnas foram abertas todas, como se pode ver, mas nós não temos praticamente nenhum edital, não é? Conforme disse, ia fazer uma imagem comprovativa. Estas são as urnas usadas. Lá mais para fora vou fazer a imagem do panfleto que ilustra o código das mesas desta escola. Como podem ver, não é? É exatamente aquilo que nós temos. Promessa dita, promessa cumprida, como podem ver. Estas aqui são as mesas, como podem ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis mesas, sete aliás. Então, nenhuma está nesta EP2 de Bagamoi.